Oi, pessoal, tudo bem? Aqui quem tá falando é Helena, do Mundo do Steel Frame. Hoje eu tô aqui com meu querido Francisco, que é especialista em montagem de steel frame. Vocês já conheceram um especialista? Se não, lhe apresento. Francisco. Francisco, conta pra mim há quanto tempo você trabalha com drywall? É, drywall, eu tô trabalhando com drywall praticamente uns 6 anos, 6, 7 anos. E aí você começou a trabalhar com steel frame? Aí depois disso, em relação a drywall, que já é parecido com steel, eu comecei a gostar do steel, comecei a conversar com vários amigos, gostei, comecei a montar e já tô nisso há uns 3, 4 anos. E aí, você acha que é mais fácil, mais difícil? O que que você acha? Cara, em relação ao drywall, o mais fácil não é, entendeu? Mas só que, principalmente a parte de acabamento. Acabamento interno ou externo? O acabamento externo. Externo é mais complicado. Mais complicado porque tem que ficar 100% por conta que vai pegar sol, chuva. Nós estamos fazendo uma casa aqui no Mendanha. Ah, é? A gente está vendo aqui uma obra de uma aqui, futura casa, né? Futura casa no Mendanha. É um cliente que está iniciando, foi eu que apresentei o sistema para ele, que ele não conhecia. Ah, então ele não conhecia o steel não frame? Não conhecia o steel, aí e foi eu que apresentei. E como é que você convenceu ele? Conta para mim. Foi através de um amigo que já sabia do meu trabalho, já conhecia meu trabalho, viu com o irmão dele que queria fazer uma casa também, aí me indicou para o Johnny. Aí ele entrou em contato comigo, eu apresentei o sistema, levei ele na Gip Center, chegou lá, conheceu tudo, o sistema, como funcionava, deram todo o suporte para ele. Ele gostou e agora estamos aí. E tá montando a casa? Já tá os perfis, como vocês podem ver, já tá tudo preparado, já tá tudo montado. Amanhã vou iniciar a instalação. Começar a botar os painéis em pé. Começar a instalar. Começar a instalar e provavelmente na terça-feira... Tudo em pé. Já vai estar pronto para chapeamento completo. Ih, que legal. E conta aí, só tá você e mais uma pessoa? Só eu e mais um. 2 dias para montar todos os painéis. É muito rápido, viu? Tem gente que não acredita que é tão rápido. É, bem rápido. E quanto tempo você acha que você vai acabar a casa toda dele? Conta pra mim. Ah, provavelmente uns 15 dias, mais ou menos. Você acha que já vai estar toda prontinha? 15 dias, mais ou menos. Viu? 15, 20 dias. E tem gente que não acredita que steel frame é rápido, né? Muito rápido. A sua experiência nesses 6, 7 anos que você já tá trabalhando, é uma obra que dura para sempre? Cara, de acordo com pesquisa, análise, é uma obra nova, entendeu? É coisas novas, não está muito conhecido ainda no Brasil. No exterior já tem muito tempo, já foi comprovado, dura bastante em relação à alvenaria. E fica que uma coisa sente? Mais moderna e sofisticada. Você faria sua casa de steel frame? Aí eu futuramente estou pensando em fazer para minha coroa, viu? Para sua coroa? Fazer para minha coroa, lá no Nordeste. Lá no Nordeste? Isso, vou fazer. E é bom que você bota aquele tratamento Eiffis, que o Francisco faz Eiffis também, não faz? Com certeza. Faz Eiffis, fica super fresquinho, né? Bom demais, vou fazer para ela. Estou só esperando as coisas se ajustarem, vou comprar os materiais por aqui mesmo e mandar para lá eu mesmo construir do jeito que ela quer. Ah, que maravilha, isso vai ser muito bom. E você acha que o Johnny está gostando? Cara, no começo, como é um sistema novo, ele não conhecia praticamente nada, foi pesquisando, pesquisando e tá gostando. A gente vai fazer essa casa praticamente para servir de mostruário, de demonstração, para ele ver como que fica finalizada e dependendo de como ficar, que vai ficar boa com certeza, ele vai expandir isso, entendeu? Vai fazer mais casas e vai pegar o segmento, entendeu? E vai ser bom para todo mundo, né? Com certeza. E o Jones, ele não é da construção civil? Não, não. Ele é da área de marinheiro. É marinheiro e gostou e tamo nessa. E você vê, né? Se um cara que é marinheiro gostou do sistema, como é que arquiteto e engenheiro não gosta? Com certeza. Todo mundo tem que gostar. Mas todo mundo tem que investir, gente. Não é, não é uma coisa que vai ficar mais barato do que a alvenaria, mas em relação a valores vai ficar praticamente a mesma coisa, mas você vai ganhar em custo, benefício, em limpeza, em desperdício, que não em tempo praticamente de obra, em tempo de execução. E isso aí, cara, e vamos pra frente, vamos que vamos, e vamos ganhar muita área aí no Brasil em relação ao Força steel. Força no steel frame, né, Francisco? Tamo junto. Tchau, gente. Valeu, obrigada. Beijão.